Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal do YouTube, pessoal dos meus canais, meu abraço, muito obrigado. E agora galera, nós vamos fazer uma demonstração aqui para vocês. Nós vamos estar cortando esse motor de geladeira, esse compressor aqui, para tirar o cobre dele. Vocês sabem que dentro ele tem umas 700, 800 gramas de cobre. Isso dá um bom dinheiro, o cobre está quase 50 reais o quilo, está 48 reais, mas a gente vai tirar o cobre desse motor. Vamos abrir aqui, vamos usar a maquita, né, a nossa lixadeira aqui, tá? Essa é da Bosch, é boa. Aí galera, cortei, eu acho que deve ter demorado uns 2 minutos e meio, 3 minutos o corte. Olha aqui, é uma panelinha, tá pessoal, dá para cozinhar dentro se o cara tiver necessidade mesmo. Fecha esses dois buraquinhos aqui, ó, dá pra botar um rebitezinho, bater um pouco, né, fechar, bota dois rebites aqui, bate um alumínio cada lado, um pedacinho de alumínio, bate dos dois lados aqui, ó, já era, feita a panela, dá para fazer comida aí dentro. E aqui tá o que eu falei para vocês que eu queria mostrar, como é o motor por dentro, né, motor de geladeira, dentro dele como que é, aqui dentro, ó, esse motor estava trabalhando, né gente, vocês sabem pessoal, que ele está aberto assim, mas se eu ligar ele vai trabalhar aqui, vocês acreditam nisso? Se eu ligar aqui, ó, esse motor vai trabalhar ainda? Gente, isso aqui é incrível, muita gente não conhece, muita gente nunca viu isso, mas eu posso ligar esse motor aqui e ele vai trabalhar pessoal, do jeito que está aqui ele vai funcionar. Vou fazer esse teste para vocês verem. Eu acho que vai ter gente que vai querer ver isso. É, eu acredito que vai ter gente que vai querer ver esse motor funcionando aberto assim, ó. Eu acho que muita gente nunca viu, né, pessoal?
Então vou pegar o fio ali e vou ligar para vocês verem. Aí galera, eu vou fazer um teste aqui para vocês, igualzinho, como se eu fosse mostrar como fazer o motor funcionar sem o protetor térmico. Ele está sem protetor térmico e sem relé. E eu vou colocar aqui os dois fios aqui atrás, ó, e ele vai funcionar. Vocês vão ver que esse motor vai funcionar aqui, ó, aberto assim, ó. Ah, eu vou ter que cuidar só para não tomar um choque, mas deixa. Vocês estão ouvindo bastante barulho de trovoada aí, né? Tá trovejando forte. Vou tentar colocar aqui, pessoal, o fiozinho. Eu poderia até colocar o relé aqui, ficar o protetor térmico. Ficaria até mais fácil, né? Mas o protetor térmico não tá longe. Ele tá aqui, ó. Vou colocar pelo menos o protetor térmico, que ele ajuda a evitar de eu tomar um choque aqui, né? Não preciso muita peça para testar ele. Eu testo com dois fios. Ligo na tomada e boa. Quer ver, pessoal? Aguenta aí, gente. Rapidinho aqui, ó. Aí, já liguei o de baixo. Agora eu posso até enfiar os fiozinhos aqui, ó. Naquele furinho ali do protetor térmico, né? Vocês sabem que tem um furinho aqui. Alguém chama isso de relé, mas não é relé, tá? O relé vai embaixo. O relé é aquele marronzinho lá. Ó, vou ligar aqui para vocês verem. Esse motor eu consigo fazer ele funcionar. Ele é para funcionar aberto aqui. Eu não sei, cortando fiz algum estrago, mas deixa eu ver. Ó, quase funcionou, gente. Ó, funcionou. Tá vendo aí? De novo. Tá vendo, gente? É ou não é uma experiência bacana? Eu acho que é, né, galera? Deixa eu mostrar melhor aqui pra vocês. Agora eu posso tirar do zoom, porque eu tô com o celular bem pertinho dele. Vou mostrar pra vocês aqui. Vai pular um pouquinho de óleo, talvez, né? Observe isso aqui. Esse aqui é o pistão, ó. Aqui é o virabrequim dele, no caso, ó, o pistãozinho entra ali e sai. Aqui vem o cabeçote, ó, o pistão tá aqui dentro, vem até aqui o pistão. Então agora eu vou ligar para vocês verem. E ainda eu ligando o motor sem relé, sem, só com o protetor térmico, olha aí, ó. Tá vendo? Ó, vou encostar aqui e vai ligar, tá vendo? Tô deixando ele quase parar, só para vocês verem melhor, ó. Tá vendo? Aí se tiver uma câmera lenta é legal pra ver, né? Ó. Muita gente nunca viu isso, né? Então é interessante. Você vê o motor trabalhando aberto, gente. Aberto. Ó. Esse é o motor de geladeira. A sua geladeira tem aquele barulhinho sensível, né? Porque ela tá, o motor tá bom. Esse motorzinho aqui já tá judiadinho. Eu cortei ele agora mesmo com a serrinha, né? A tampa dele joguei lá. Mas isso aqui é interessante para pessoas que não tem muito conhecimento e gostaria de ver, ó. Olha aí, ó. O motor tá trabalhando aberto. É igual o nosso coração fora do corpo, né? O médico abre o corpo e faz o coração trabalhar. Aí vocês também estão vendo o motor trabalhando, aberto, tá? Certo, galera? É legal, não é? Esquenta, né? Vocês estão vendo que ele está sendo uma fumacinha aqui, ó. Mas por que esquenta? Porque esse motor, quando trabalha, ele tem um tanto de óleo ali dentro. Se eu botar óleo ali e ligar ele, vai espirrar óleo, porque ele joga óleo por esse cano, joga óleo por tudo aqui, porque ele tem um esguicho aqui para jogar óleo, tá, pessoal? Então esse motorzinho é legal, quer ver, ó? É muito bacana, gente, muito bacana. Basta encostar os fiozinhos ali e o motor está trabalhando, tá ok? Muito obrigado, forte abraço, Deus abençoe vocês. Vou deixar na descrição do vídeo aí o meu WhatsApp e a gente fala sobre o Viva Sorte na sequência. Tchau, mas compartilha com todo mundo aí, tá bom, gente? Obrigado.